Estamos vivendo uma volta às aulas diferente, mas o que não muda é que os livros didáticos continuam sendo importantes no processo de aprendizagem. Até 10 de fevereiro, eles vão ser distribuídos nas mais de 56 mil escolas públicas que existem no Brasil. Uma parceria do Ministério da Educação com os Correios. Ian estuda em uma escola pública de Goiânia e na semana que vem deve receber os livros didáticos do terceiro ano do ensino médio. Não só na escola, mas também o que ele possa levar para casa para poder utilizar, para realizar tarefas, pesquisas, etc. Quase 80% dos mais de 132 milhões de livros didáticos que vão atender as escolas públicas este ano já foram entregues pelos Correios às unidades de ensino em todo o país. Até o dia 10 de fevereiro, todos deverão ter sido distribuídos, garantindo que os alunos estejam com os materiais no início das aulas, mesmo que os estudos continuem de forma remota pela internet. Foi muito mais intensificada essas reuniões de planejamento, para que todas as escolas pudessem abrir suas portas e receberem os livros didáticos de uma forma exigida pelos protocolos do Ministério da Saúde, obedecemos às medidas sanitárias exigidas. Essa diretora de uma escola pública de Goiânia fala da importância do livro didático em época de ensino à distância. O livro didático ele contempla, né, a diversidade de gêneros textuais, né, além de outras atividades que podem apoiar esse aluno. O material distribuído pelo Programa Nacional do Livro e do Material Didático é entregue todo ano, de forma gratuita, às escolas. As unidades, por sua vez, devem repassar os materiais, também de graça, aos alunos e professores. Antes de fazerem parte do programa, todas as obras são avaliadas por uma equipe do Ministério da Educação. Elas passam por uma etapa que se chama avaliação pedagógica. Essa etapa é realizada por uma comissão técnica, formada por especialistas nomeados pelo ministro, e também por equipes de avaliação formadas por professores da educação básica e do ensino superior.